A reforma da Previdência é uma questão que está causando muita preocupação para vários segmentos de trabalhadores no Brasil. Por um lado, o governo massifica a necessidade da reforma. Por outro, as manifestações contra. Em Juína, uma mobilização alusiva à greve geral neste dia 15 foi organizada. E mais que isso, o Sintep idealizou algumas formas para esclarecer a sociedade. A gente tem feito essa mobilização, até porque no campo educacional a reforma da Previdência faz com que, principalmente no caso de mulheres, né, ela tenha que trabalhar mais 15 anos. No caso dos homens, são 10 anos a mais de trabalho, né? Mas o que pesa para a gente dentro da reforma da Previdência é a questão das idades. Ela já afeta muito pelo tempo que nós teremos que trabalhar mais. Mas não é só por isso, né? Nós temos aí a contribuição, né, que passa de 30 anos para 49 anos, ou seja, aumenta 19 anos de contribuição. E ainda, no caso nosso, de funcionários públicos aqui, né, da educação, principalmente, tanto municipal, estadual, federal, a arrecadação do INSS, que no nosso caso é uma previdência, os chamados de RPPS, que são os regimes de previdências próprias, sai de 11% para 14%, né? Enquanto o INSS lá, quem trabalha no comércio local, por exemplo, paga aí 8%. Então, nós temos o grande problema, que já é aumento do valor a contribuir na previdência, o período de contribuição, que sai de 30 para 49 anos, né, para que a gente possa adquirir sua integralidade do salário, e a idade passa de 55 para 65 anos. O alerta do sindicalista Gilvano Bastos é sobre alguns setores que, por causa das funções que exigem enormes esforços físicos, as mudanças deverão provocar impactos bem maiores se tais profissionais tiverem que trabalhar para se aposentar. Nós temos aí a questão principalmente do campo, né, o trabalhador do campo que precisava daquelas notas, que pagava o MEI, tinha que ter 15 anos de contribuição. Esse aí, o tempo dele também, ele tem que ter no mínimo 25 anos de contribuição, e o tempo dele é de 49 anos também. Então, com o trabalhador rural, se nós pegarmos aí também, formos analisar um social completo da sociedade aí, né, uma visão completa, nós percebemos aí que o trabalhador rural dificilmente vai estar se aposentando. Por quê? Porque nem todos contribuem os 15 anos ou que seja, né, tinha que ter os 20 anos de contribuição, até porque não é que eles sonegam, mas é que não são informados de como realmente é o processo, né? Então, as pessoas não têm essa informação completa de como funciona, a maior parte não tem esse conhecimento. E quando a gente coloca dentro da sociedade isso aí, a sociedade agora está até um pouco alheia, né? Uma nova reforma de previdência, o governo quer fazer a reforma para que possa investir na educação, saúde. E isso, na verdade, é uma grande mentira do governo federal. A gente tem aí as mídias nacionais, como citando o principal canal de televisão, está se fazendo matéria com a aeromoça que trabalha com 80 anos, que faz 60 anos que trabalha como aeromoça, pessoas que trabalham até os 80, 90 anos. Isso aí nada mais é do que uma propaganda do próprio governo, paga pelo próprio governo, dentro dessas matérias, para falar assim, ó, o brasileiro consegue trabalhar até 80, 90 anos. Então, se ele consegue até 80, 90 anos, ele não precisa se aposentar, né? E isso a gente tem uma preocupação imensa. Outra situação. Até que ponto as manifestações no Brasil contribuem para sensibilizar de forma prática as autoridades? O advogado Gilmar Cruz, em Juína, concorda com as manifestações, mas entende que o embate pode não trazer tantos benefícios que talvez se esperam. Inicialmente, eu sou a favor, claro, de toda manifestação popular, porque ela reflete os anseios, né? Os anseios populares. Mas nessa questão da Previdência, que não é uma questão de você querer ou não querer a reforma da Previdência. Porque nós, né, de modo geral, a população, nós não conhecemos, até por falta de transparência do próprio governo, da própria Previdência Social, qual é a real situação das finanças da Previdência. A Previdência Social, assim como o seguro, ela se pauta pelos cálculos atuariais. O que, que são cálculos atuariais? É aquele cálculo que é feito tendo em vista as contribuições de hoje, se ela suporta os benefícios prometidos para hoje e para o futuro,
tendo em vista uma projeção também do futuro. Isso aí ninguém sabe exatamente qual é o rombo da Previdência, ninguém sabe exatamente quais os créditos que a Previdência Social tem a receber com grandes empresas. Há fontes que alegam que a Previdência teria hoje, Kleber, em torno de 400 bilhões, né, de créditos junto a grandes devedores. Dentre esses grandes devedores, inclusive as empresas estatais e grandes empresários, e a Previdência, ao invés de correr atrás desse dinheiro, tentar fazer com que esse dinheiro seja revertido em caixa para a Previdência, prefere estar trabalhando, né, e desconstruindo ou reconstruindo as bases das regras da Previdência Social. Para o advogado, seria necessário um estudo mais detalhado onde os dois lados, governo e trabalhadores, pudessem conhecer de fato a tal realidade da Previdência no país. Eu acredito que, sem conhecer profundamente os números e a realidade da Previdência Social, as manifestações ficam no ar. Elas são válidas no sentido de agitar as pessoas, no sentido de fazer com que as pessoas prestem atenção na questão previdenciária, mas elas são muito pouco úteis no sentido de resolver a questão da Previdência Social. Eu acredito que a questão da Previdência Social, né, é resolver o problema grave em que ela se encontra, que se é que se encontra, será ter pleno acesso a esses números. Quanto que ela tem de encargos todos os anos, quanto que ela arrecada agora, quanto que ela vai ter de encargos daqui 10, 15, 20, 30, 50 anos, quanto que ela arrecadaria previsivelmente nesse período, e também correr atrás dos ativos que a Previdência tem. Então, sem ter isso calculadamente, acredito que ficar mexendo em regras ou impedir que se mexa em regras sejam soluções inócuas, aquela solução da politicagem nossa, né? A politicagem sempre tem, de um lado, o governo que quer fazer o que acha que deve ser feito, e, por outro lado, a oposição que quer impedir que seja feito o que o governo quer fazer, sem nenhum dos dois lados verificar com racionalidade o mérito de uma ou de outra ação.